Galerinha, beleza? Mais vídeo do GTA 5 Polícia. Bom, pessoal, hoje não é uma patrulha em si, tá? Hoje a gente tá com a PRF aí. A gente vai estar fazendo uma operação agora. Estamos saindo aqui da base, ó, bandeirinha do Brasil. De fronteira, mas a gente vai de moto, hein? Colocar em primeira pessoa. Vamos lá. Bom, pessoal, a gente foi acionado agora. Ocorreu um acidente aí na rodovia. A gente vai prestar um apoio lá. Nós fomos solicitados aí pra fazer uma operação pra diminuir o trânsito, pessoal. Em inglês se chama Traffic Break, né, velho? Pra português não tem uma tradução não, mas... Sai aí, mano. Fica aí. É uma coisa comum, cara. A Polícia Rodoviária de São Paulo, a militar, né, velho? Ela costuma fazer... Eita, errei o caminho, pera aí. Volta, volta. É pra cá, beleza. A Polícia Militar Rodoviária de São Paulo costuma fazer, né, velho? Aquela operação na serra, quando tá com neblina. É a operação comboio, se não me engano, né? Que se chama. Quando tá com neblina lá na serra, a Polícia Rodoviária vai segurando o trânsito e vai controlando o trânsito, a descida da serra, né, velho? A viatura vai na frente e todo mundo vai atrás em baixa velocidade e ninguém pode passar o comboio, né, velho? Pois praticamente é isso que a gente vai estar fazendo agora. Já estamos chegando aqui no local. Beleza. Vamos ter que controlar o tráfego aqui a 10 milhas por hora, hein? Até o local do acidente. Vamos lá. Liga a sirene aqui pra ninguém me passar. Deixa eu segurar o trânsito aqui. A galera parar aí. É, vamos lá. Vamos controlar esse trânsito aí até o local do acidente, véio. Na prática ninguém pode passar, né, mano? Teve que controlar esse trânsito, tem a velocidade aí embaixo, no máximo até 10. Ficar fazendo zigue-zague aí, pra ninguém passar da viatura, né? Bom, o local do acidente tá logo ali na frente, cara. Oh! De moto é osso, né, mano? Se fosse de viatura os caras paravam, mas enfim. Vamos lá. Abaixo de 10 km. 10 milhas no caso, né, mano? E é uma coisa bem legal, pessoal. Realmente influencia. Vai estar chegando próximo aí do acidente. O pessoal que costuma passar em alta velocidade na rodovia. Olha aí, ó. Um caminhoneiro tem que ser, né, mano? Eu acho que foi aquele caminhoneiro que me atropelou aí. Tá, vamos controlar aí. Deixa eu botar em terceira pessoa pra não ser surpreendido aí, né, velho. Fica aí, mano. Fica aí, fica aí. É atrás do comboio. Bota em terceira pessoa que eu não vou ser mais atropelado aqui. Ô, mano, fica aí. Passa não. Então, como eu ia dizendo...
Os carros passam em alta velocidade. É perigoso, né, pessoal? Pra quem tá trabalhando lá no local do acidente. A própria polícia rodoviária. O pessoal do guincho. E quem tá lá também, né, velho? Então a gente controlando a velocidade assim. Evita acidentes. É bem comum a polícia rodoviária americana fazer isso. Procure aí no YouTube que vocês vão ver. E como eu disse, aqui no Brasil, pelo menos que eu tenho conhecimento, só a rodoviária de São Paulo naquela operação bloqueio, né, velho? Eu acho que é assim o nome. Enfim, estamos chegando aqui no acidente, ó. Pode passar, pessoal, pode passar, tá liberado já, ó. Um PRF sinalizando aqui o local. Agora o trânsito ficou maior, porém, ó, como todo mundo passa devagar, né, velho. Ó, a partir daqui o pessoal já aumenta a velocidade, ó. É bem importante esse tipo de operação. Aí o PRF sinalizando. O cara tá ferido aí, ó. Foi algum acidente, cara, mas já liberaram já a rodovia aqui. Os veículos já não estão mais no local. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido a nossa operação de hoje. Um videozinho rápido mesmo aí. Aguarde que vai ter patrulha, hein? Com essa motoca aí. Aguarde novidades. Deixa aquele like e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, falou. Low. We've got an officer requirement in 41.